O comandante da Operação Regresso, o Tenente Brigadeiro do Ar, Marcelo Damasceno, explicou que a chegada dos brasileiros, prevista para sábado, deve ocorrer na madrugada de domingo. Essa região que os aviões voam sofrem grandes influências de vento. Daqui para lá o vento ele é favorável, de lá para cá o vento ele é contra, né, o deslocamento da aeronave, que acarreta alguns atrasos. Então trabalhamos hoje com a noite de sábado, né, durante a noite toda, podendo entrar aí na madrugada de domingo. Segundo a Força Aérea, a base de Anápolis está preparada para receber os brasileiros. O presidente da Anvisa disse que todos os cuidados estão sendo tomados para garantir a segurança sanitária, já que se trata de questão de saúde pública. Na área que a Anvisa trabalha, tem várias organizações regulatórias no mundo com as quais nós mantemos um contato muito próximo e estamos em dia com as medidas. As medidas de defesas sanitárias ao avanço do vírus. Os militares disseram ainda que foram adquiridos roupas de cama, berços, fraldas e até cortinas antialérgicas novas para os quartos. Durante a quarentena, os repatriados poderão sair dos quartos somente com a utilização de máscaras. As visitas de parentes e amigos estão proibidas. Também foi apresentada a rotina durante a quarentena. Serão servidas 5 refeições: café da manhã, lanche, almoço, lanche da tarde e jantar. Os repatriados irão até uma área comum buscar os alimentos. Em seguida, a pessoa irá voltar para o quarto. Logo depois, utensílios como pratos e talheres vão ser esterilizados. 34 pessoas que estão em Wuhan, na China, pediram para voltar ao Brasil. Eles estão no epicentro do coronavírus. As aeronaves da Força Aérea ainda não chegaram à China. Os militares explicaram que aguardam autorização das autoridades chinesas para entrar no país. Os aviões devem chegar nesta sexta-feira e ficam em solo chinês por cerca de 4 horas. Os repatriados viajarão mais de 18 mil quilômetros entre Wuhan e Anápolis. Em território brasileiro, vão ficar no hotel de trânsito da base aérea, em quartos individuais, durante 18 dias. A Anvisa lembra que o risco do coronavírus se espalhar no Brasil é de quase zero. É preciso repetir, senhoras e senhores, não há casos confirmados no Brasil. Se não há casos confirmados no Brasil, nós podemos ter a tranquilidade de dizer que no dia de hoje, neste momento, esse vírus ainda não se fez presente no território nacional.